Bom, pessoal, então a gente vai começar a montar esse casaco aqui com esse suede double. Ele é maravilhoso, super facinho de costurar, tá? A gente vai costurar tudo na máquina reta. Eu vou mostrar para vocês, então, costurando todo esse casaco na máquina reta. Eu acho que eu vou tentar não usar overlock, ok? Não sei se eu vou conseguir, talvez eu passe em algumas partes, mas eu vou tentar não usar overlock, tudo na máquina reta. E talvez, quem sabe, aí no decorrer do vídeo, eu não ensino vocês a fazer alguns tipos de acabamento para quem não tem overlock com viés, beleza? Então, eu vou colocando aqui meu molde e vou cortando. Gente, para quem quiser, esse tecido aqui, vocês encontram lá no site do Saia de Saia. Eu vou deixar todos os links aqui embaixo no bloco de informação. E vou deixar agora aqui na telinha para vocês o contato da Sabrina. Chama ela pelo WhatsApp. Gente, ela é um amor. Responde vocês na hora. Manda fotinho, tira dúvidas. Então, falem aí com a Sabrina, beleza?
Bom, pessoal, então agora que já cortou todas as partes, passou carbono em tudo, a gente já vai começar a montar o nosso casaco. Ele tem bastante detalhes, mas ele é bem simples de fazer.